Nossa vida é moldada pelo tempo, mas construída pelos nossos sonhos, pela vontade de evoluir e se desenvolver. Nestes 10 anos, vencemos desafios, sonhamos e acreditamos, para rapidamente nos tornarmos líderes de mercado no setor de mineração e construção civil. Com empresas no interior do estado de São Paulo e Espírito Santo, atendemos todo o território brasileiro e mercado exterior. Desenvolvemos máquinas de alta tecnologia, oferecemos as melhores soluções aos nossos clientes. Atendendo com responsabilidade desde a venda até o nosso pós-venda. Ética, transparência e inovação, e principalmente acreditar nas pessoas. Foram com esses valores que nos tornamos líderes de mercado. Isso é o que nos move e nos motiva a sermos melhores a cada dia. Construindo uma AGF Equipamentos ainda mais forte e preparada para o futuro.